Turminha, o negócio é o seguinte, nós vamos entrar num projeto de arte, tá? Esse projeto de arte, que é a feira, acho que eu tô entrando, que é a feira que vai ter de ciências e tecnologia, tá? Deixa eu entrar. Oi, Pran. Oi, Ju, ainda bem que você entrou, porque eu preciso falar com vocês para que vocês entendam. Então, vamos lá. Nós vamos trabalhar uma feira de tecnologia e ciências, e a professora Morgana está com uma ideia na parte da matéria dela, na parte de artes. Esse trabalho vai consistir da gente uma sequência, não significa que na próxima aula vocês vão ter que me trazer pronto, não, esquece. É um trabalho que é um projeto que a gente vai estar fazendo aos poucos. Mas eu vou estar chamando vocês aqui na live para vocês colocar a ideia em prática, perguntar alguma coisa, querer saber de alguma coisa, e a gente vai dando uma sequência. Então é o seguinte, por enquanto a Pro tá fazendo sozinha, mas se algum professor compartilhar depois, vou falar com o professor e vou ver se ele quer tá participando da minha matéria. Bom, seguinte, vocês... Eu escolhi um movimento artístico para cada um. Movimento artístico é o que se trabalhava na época, tá? Então, vocês ficaram com expressionismo. Eu já vou explicar, é claro, esse trabalho de expressionismo. E depois que eu falar da matéria do expressionismo para vocês, a gente vai estar falando da nossa atividade. Mas eu vou dar um parecer para vocês sobre isso. O trabalho de arte, nós vamos trabalhar uma releitura, mas não é qualquer releitura. Eu não quero um trabalhinho pintado, só vou ali, passo o lápis de cor, tá tudo certo, eu entrego para a professora Morgana. Não, não. É um trabalho, é uma exposição virtual de arte que vocês vão estar fazendo, então não é qualquer coisa. Então, vocês não vão poder me mostrar algo assim ali na folha de caderno e me entregar. Vocês vão poder usar a tela para pintar. Vocês vão poder usar uma folha mais interessante para fazer. Vocês vão poder ser o próprio autor da obra de vocês. Como assim? Vocês vão ver. Daqui a pouco, eu vou colocar para vocês ali duas ideias que eu pesquisando... Eu vi e trouxe para vocês, não é para fazer aquelas, eu estou apenas mostrando, mas você pode ser o próprio autor, você pode ser a própria obra de arte. E outra coisa que vocês vão ter que fazer, é obrigatório fazer, é pesquisar obras expressionistas. Eu vou falar aqui, vocês vão ver, eu vou expor alguns artistas, para vocês, para vocês terem uma ideia de quem seja, como que é. E outra coisa que vocês vão ter obrigatoriedade de ver, que é muito legal quem vê, porque aí a sua cabeça começa a pensar, ai, a minha ideia já tem a partir do momento do que eu vi. Vocês vão ter que ver releituras, anotem aí, releituras expressionista. Aí vocês vão ver o que várias pessoas criaram em cima das obras dos artistas que eu vou falar. Então, é super legal, é bem criativo, então é isso que nós vamos fazer. E depois, vai ter que ter uma foto de cada um segurando a sua obra de arte, a sua releitura, porque aí nós vamos fazer uma montagem. E essa montagem eu quero pôr no Facebook, quero colocar para todo mundo ver o trabalho de vocês. E vocês vão sair na foto juntamente com a releitura de vocês, bem criativo. Por isso que não vai ser para semana que vem. Semana que vem vocês não vão me entregar nada. Semana que vem vocês vão estar me chamando no grupo e falando, Pro, eu tive uma ideia. Ah, mas eu não quero mostrar para o outro. Aí pode falar no particular comigo, mas na hora da aula. Pro, não, eu mostro aqui mesmo. A minha ideia, eu pensei naquele artista, eu escolhi aquela obra dele e eu vou trabalhar em cima daquela obra dele tal coisa. Quero mandar no particular porque o outro não ouça. Pode também, tá? Então, semana que vem não é para vir aqui
entrar na chamada, falar presente e sumir, tomar café, almoçar, ir no banheiro, tomar banho, assistir televisão. Não. Eu vou chamar um por um e vou perguntar: Cauã, o que que você pensou? Almeida, o que você pensou? Faustino, o que você pensou? Ju, o que você pensou? Pronto, tô entendendo. Hã? Fala, Cauã. Professora, não tô entendendo. O que que você não está entendendo? Qual Não parte? tô entendendo. Nada? O que a gente vai fazer? Ah, Porque tá. tá travando muito. Ah, jura Aí que eu não tá tô conseguindo travando? ouvir direito. Ah, jura que tá travando? E agora, melhorou um pouco? Melhorou? Cauã, melhorou? Pessoal, vocês estão me ouvindo, além do Cauã? Eu tô. Hã? Eu tô normal. Normal? Almeida, tá me ouvindo normal? Faustino, tá me ouvindo normal? Paixão? Meu, Lucas? tá ouvindo Internet tá normal. muito ruim, Tô pro. Ah, então ouvindo eu acho que... normal. Eu acho que... Ah, então tá. Acho que é só a internet. Mas tenta não sair, Cauã. Porque depois, qualquer coisa, eu vou mandar... Eu vou tentar, porque tá difícil mandar os vídeos pro YouTube. Então, turminha, semana que vem é para vocês tirarem dúvida de vocês. Pro, eu escolhi tal artista e tal obra, mas não é para copiar, é para criar. Então, antes que vocês não saibam, o que é criar, vai em releitura expressionista. Anotem aí, releitura expressionista. Vocês vão ver releitura de pessoas que fizeram em cima das obras do artista, vão falar: nossa, pro, que legal, já sei a minha ideia, já vou pensar em tal coisa. Deu para entender o que eu falei? Sim, Deu? Almeida, Faustino, Paixão, Lucas. deu pro. Deu mais ou menos? Então, semana que vem é o nosso início. Ninguém me traz nada pronto. Só me devem a atividade da aula passada, que daqui a pouco eu vou perguntar. Quem vai mandar no grupo? Quem tá ali para me mostrar? Fiquem sossegados que eu ainda vou mexer com isso. Não esqueci. Então, o nosso trabalho é um projeto, ele é devagar. Se precisar, eu chamo não na próxima semana, na outra, para saber como tá indo. Eu vou depois postar aqui duas releituras que fizeram para vocês, tum, criar uma luzinha na cabeça de vocês, mas não é para copiar aquelas, tá? É para vocês pensarem no que vocês vão fazer. E tudo isso com calma, nada com pressa. Esse trabalho nosso, ó, vai longe, tá? Eu não vou dar outra matéria, não. Vocês fiquem sossegados, tá bom? Então vamos lá. Vou começar a falar sobre o expressionismo, porque senão depois não dá tempo e vocês se perdem. Então vamos lá. O que que é o expressionismo? Expressionismo já vem a palavra de expressar. Eu expresso aquilo que eu sinto. Então, houve um momento da arte em que os artistas não queriam mais copiar, eles queriam criar a sua própria obra. No começo, difícil, difícil, porque ninguém, todo mundo fazia cópia, todo mundo seguia uma academia, e essas pessoas não. Elas falaram: chega, eu quero trabalhar eu mesma, eu quero fazer a minha pintura da minha maneira. Quando isso aconteceu, surge um novo movimento chamado vanguardistas. Quem é esses professores vanguardistas? Vanguardistas são artistas que estão sempre à frente, inovadores, que gostam de criar as suas próprias ideias, tá? Então, o expressionismo é um movimento vanguardista. Vanguardista, o que que é? Artistas que querem criar as suas próprias ideias, inovadores, estão à frente de outros, tá? Então, é um desses movimentos, é o expressionismo. Até aí, tudo bem? É um movimento, ele surge na Alemanha no, na época do século XX, tá? Que eram indivíduos, pessoas que estavam interessadas na exteriorização. O que que é exteriorizar? O que está? Que está? Bem? Oi, Bem? travou. O que que é exteriorização? É uma pessoa que quer fazer o quê? É um indivíduo que está interessado em exteriorizar tudo o que está dentro, e ele quer colocar o quê? Para fora, isso, na sua criação, na maneira dele.
tá? E não só exteriorizar. Exteriorizar é copiar. Eu venho aqui, copio alguma coisa e diz, eu sou um pintor, eu sou um artista. Aconteceu isso na época? Tinha, tá? Mas depois vieram esses artistas. É como a Júlia viesse agora com uma nova ideia, um momento diferente. Ela é uma vanguarda, ela está tentando mudar a maneira da arte. Isso pode? Deve, tá? Bom, procurava retratar inquietações do ser humano no século XX. Então, o ser humano, algo diferente, inovador. Pode-se dizer que o expressionismo foi, foi mais que uma forma de expressão. Ele foi uma atitude em prol dos valores humanos, no momento em que, politicamente, isto era o que menos interessava. Então, eles não valorizavam o que as pessoas estavam sentindo. Tá? Então, vieram esses artistas para dizer que você tinha que valorizar o ser humano e não as coisas comuns que existiam. Então, era o que você estava sentindo. É inegável que o expressionismo foi uma reação ao impressionismo. Porque o impressionismo foi uma época em que os artistas só copiavam. Eles iam lá para fora, levavam a tela deles, copiavam aquela... Eu já falei isso para vocês, copiavam aquela paisagem linda, maravilhosa, né? Você falava, ah, que coisa linda, né? Então, eles faziam a cópia. A luz do sol que proporcionava a sombra, as cores, e eles fizeram uma reação. Falavam, não, não. Eu não quero isso. Eu não quero ser um pintor de copiar. Eu quero eu criar, tá? Então, foi em prol. Foi um movimento que teve uma reação contra eles. Não ruim, mas falaram, opa, vamos mudar. Já que esse movimento se preocupou apenas com a sensação de luz e cor, que eram os impressionistas, eles não. Eles se importavam com os sentimentos humanos. E com as problemáticas da sociedade moderna, o que acontecia ali no cotidiano, no dia a dia. Vamos lá. Ao contrário, os expressionistas procurou expressar as emoções humanas e interpretar as angústias que caracterizavam psicologicamente o homem do início do século XX. Os homens já começavam a ter suas próprias reações, os seus próprios pensamentos. Então, isso começava a incomodar todos eles, né? O impressionismo costuma ser entendido como a deformação da realidade para expressar mais a natureza e o ser humano, tá? Então, não era aquela coisa bonitinha, perfeitinha, tá? Dando a primazia à expressão. O que é essa primazia, a prioridade de você o quê? Expressar o seu sentimento, mais do que a descrição objetiva da realidade. Eu não quero fazer nada que seja real, eu quero fazer um pouco do que eu sinto, tá? As suas cores eram violentas, esse violento aqui, pessoal, não é uma coisa assim, é uma coisa chamada forte, tá? Uma coisa que chamava atenção. E suas temáticas, os seus temas, eram de solidão, de miséria, que é o que passavam lá, viu? Eles não queriam esconder isso. Eles faziam isso através da pintura, tá? Eles se preocuparam muito com o momento que a Alemanha teve com a Primeira Guerra Mundial. Então, as pessoas sofreram, tiveram angústia, tiveram medo, tiveram depressão, solidão, miséria. Então, eles estavam retratando o que as pessoas estavam sentindo na obra. Por isso que fala que é expressionismo, tá? O que você está sentindo, tá? Essa amargura provocou um desejo veemente de transformar a vida, de buscar novas dimensões, imaginação. Vamos lá, vamos criar coisas diferentes. Vamos pensar no que está acontecendo com a Almeida, ou com o Faustino, ou com o Cauã, e vamos trazer isso para dentro da realidade, para dentro da obra. Vamos expressar. De repente o Almeida não está bom, de repente o Faustino não está bom. Opa, vamos através da arte ali mostrar o sentimento deles. Não é só mostrar aquela coisa bonitinha que está pronta ali. Deu para entender o que eu falei? Turma? Sim. Ah, então tá bom.
Bom, o expressionismo, ele defendia a liberdade, a primazia, que é essa prioridade de expressar-se sempre, tá? Olha essa obra aqui, presta atenção bem. Chama-se O Grito, de Eduardo Munch, tá? Chama-se O Grito, de Eduardo Munch. O que que vocês, olhando para essa obra, vocês podem tentar entender disso? A pessoa tá o que aqui? Assustada. É assustada. Assustada. E esse assustado é o... Gritando. Gritando com... E isso. Ele pegou essa obra no sentido que ele viu, que ele sentiu uma pessoa num sofrimento. Vocês viram que lugar? Parece o que é aqui, ó. Vocês conseguem observar aqui? Duas pessoas. Perfeito. Duas fontes com duas pessoas. Isso. Parece que essas pessoas estão atacando, não parece? Que vão atacar ele? Sim, aí ele tá com medo. Isso. Isso é um acontecimento de algo, de alguém. O Eduardo Munch foi um dos principais artistas do expressionismo, tá? É um alemão, não é brasileiro, tá? Mas ele foi um dos principais, foi um dos precursores. Então, ele interpretava o sentimento das pessoas através do quê? Da obra. Da obra. Por isso que se chamava expressionismo. A maneira de se expressar aquilo que estava sentindo. Ou pode ter acontecido de um sonho dele, dele ter se visto neste lugar e essas pessoas tentando chegar perto dele. Tá? Retratava muita angústia, muita solidão, muito uns problemas, o expressionismo, tá? Ele não era só mil maravilhas, não, porque é o que a gente vive. Então, você pega uma obra, agora eu vou fazer sobre essa obra, sobre a pandemia. Vocês não concordam que vai sair coisas totalmente, umas obras totalmente focadas para tristeza, para dor, para angústia? Uhum. Não é? Tá? Então, era voltado para isso. As características do expressionismo. Com uma visão trágica do ser humano por conta do contexto da Primeira Guerra Mundial, tá? Então, o expressionismo, como o próprio nome surge, busca uma expressão do sentimento e das emoções das pessoas. Os artistas exageram e distorcem os temas em seu processo de catarse. Catarse significa liberdade, libertação, tá? Revelando, sobretudo, o lado do pessimista da vida. Gente, não é porque era pessimista que a obra não seja legal. Eu gosto muito dessa obra do Grito, do Eduardo Munch, tá? Então, assim, é um lado triste, mas é um lado real. Que hoje a gente vive ela também. Esta escola utilizou a arte enquanto forma de refletir a angústia do indivíduo, fruto de uma sociedade que começa a ter indústrias, começa o quê? Se ampliar naquela época, né? Dessa forma, podemos destacar como importantes características desse movimento. A intensidade cromática, a intensidade de cor, valorizando os sentimentos densos, esse sentimento denso é vivência, tá? Uma vivência. Como angústia, solidão, esse dinamismo, é as forças que movem eles, o vigor, tá? Então, assim, é tudo lado negativo, mas não era uma coisa ruim, tá? Essa técnica abrupta que fala é uma coisa inesperada, repentina, uma violenta na pintura, tá? Porque você vê umas cores bem fortes, lembra cores de tristeza, o azul, mas ao mesmo tempo a gente vê uma nuance do vermelho, que é o sangue, que é o laranja, que é a cor do céu. Então, é uma mistura bem forte, tá? Das cores. Bom, teve expressionismo aqui no Brasil também. Então, guarda bem esses nomes, que vocês vão pesquisar. Eduardo Munch, Anita Mafalte, Portinari, ou se não, vocês coloquem lá, artistas expressionistas. Vai surgir um monte para vocês. Aí vocês vão lá, observem. Ah, eu gosto mais do Eduardo Munch. Ah, eu gosto mais do Portinari. Ele expressa... O Portinari trabalhava com o lado daquilo que ele via quando chegava os retirantes aqui no Brasil. Chegavam com fome, com sede, com necessidade. E aí o Portinari retratava essas pessoas como elas chegavam. Então, é um lado triste. Por isso que está falando. Ele expressava aquilo que as pessoas sentiam. Então, ele foi um
é, desses artistas também. Ah, eu gosto do Portinari. Que cara não foi pro? Esse cara não foi aquele cara que ele fez uma pintura, né, que tinha uma família chegando. Aí tava até queixou com um verme. Isso, é essa obra mesmo. Parabéns. Foi matéria que a Pro Morgana deu. Foi matéria que a professora Morgana deu. Isso mesmo. Então, é, ele era um artista expressionista. Ele veio aqui no Brasil. Ele contou um pouco desse lado expressionista aqui, tá? O nosso país, o movimento também foi muito importante. Destaca alguns artistas. Cândido Portinari, Anita Falti, Lázaro Segal. Tá tudo aqui, ó. Nesta folha e nesta folha aqui, tá? Aqui, ó. Alguns artistas que trabalhavam com o expressionista. Anita Mafalti, que fez A Boba, tá? O Cândido Portinari, que fez Os Retirantes. É essa daqui, viu, Cauã? Era essa daqui mesmo que eu tava falando. É. Que cortou a orelha foi qual? É Vicente Van Gogh. Obrigada. Tá? Ele mesmo que cortou a orelha dele mesmo, né? Ele era louco, né? Isso. Depois vocês olhem lá, se às vezes vocês gostam do Van Gogh, vê se ele é um artista expressionista. Vou deixar por conta de vocês, tá? Não vou falar pra vocês. Vou deixar por conta de vocês. Tá? É, aqui no Brasil também usou cores fortes, violentas, que as violentas que eu digo é cores que, é, o preto, as cores escuras da violência, né? É, então, assim, vocês têm que pegar, olhar cada um desses artistas que eu comentei com vocês, é, e procurem, anota aí, vou repetir novamente para não falar que eu não expliquei, releituras de artistas expressionistas, ou releitura de Eduardo Munch, esse aqui. Ou releituras de Cândido Portinari. E não adianta chegar lá, ah, eu vou copiar esse aqui, porque a Pro, eu conheço as obras, eu já pesquisei, eu já olhei de cada artista. Pode olhar? Claro, você vai olhar a obra original. Mas posso olhar as releituras que fizeram, pessoas fizeram releitura das deles? Posso olhar como que fica? Claro, pessoal, deve, porque aí a ideia da sua vem através da ideia dos outros. Vocês estão com o celular ligado aí? Ô, Pro, o Pancock é expressionista, sim, eu pesquisei aqui. Ah, que lindo! Então, pode trabalhar ele também. Ah, ô Almeida, eu não quero colocar uma ideia em prática, mas... quem sabe o que eu vou colocar aqui no grupo agora, surge a ideia, ó, tô te dando uma dica, surge a ideia para você em relação a uma obra do Van Gogh. Entendeu o que eu falei? Sim. Entendeu? Então, olhem lá no grupo, pessoal. Eu vou colocar para vocês duas obras que não é a original, é a releitura... tá? Deixa eu pegar na sala de vocês aqui, que aí eu vou na minha... cadê a sala de vocês? Ah, sexto B. Eu vou pegar lá nas minhas fotos, que eu guardei essas duas imagens para vocês. Isso são duas releituras feitas por alunos, tá? Das obras expressionistas. Vou mostrar duas para você, para vocês. Ai, selecionei uma. Peraí que eu vou selecionar outra. Vocês estão lá para ver? Enviei. Eu vou ver, Pro. Tá, pega o celular aí para vocês verem. Que a gente vai conversando enquanto vê. Que eu ainda tô no Zoom. Olha a primeira. É o Tucrito. É o Tucrito. Isso. Nossa, muito legal. Clipes, olha a ideia. Dá para vocês começar a assimilar o tipo de trabalho que eu quero? Eu não quero uma pintura rabiscada. Se for fazer com lápis de cor, ok. Mas tem que vir um excelente trabalho. Se for fazer com tinta, ok. Por isso que vai ser devagar. Não quero nada pronto, Almeida, para semana que vem. Nem Faustino, nem Cauã, nem Matheus, nem Lucas, nem Ju e nem... quem que é que tá ali? Vivi, quem? É a Vitória. Ah, Vitória, Vi? E nem a Vitória, tá? Eu quero... olha o segundo. O que aconteceu com a segunda imagem? Olha lá. Ela foi tipo na vida real. Perfeito. Quem foi que falou? Faustino. Pro, então... pano também. Isso. É, um aluno foi lá, olhou a obra do
Vai. Nossa, fugiu. Do Grito, do Eduardo Munch. Foi lá, se inspirou, catou os panos da mãe dele lá, acrescentou e ele foi coautor da sua própria imagem. Eu posso entregar um trabalho assim também para a senhora? Mas não essa, né, gente? Porque aí eu acabei de mostrar de um outro artista que seja expressionista, eles fazendo de uma outra maneira, no lugar de eu ficar fazendo artes visuais, que eu vou ter que pintar. Eu posso mandar alguém tirar uma foto, eu sendo coautora da minha própria, da própria obra? Pode. Deu para entender o que eu quis dizer? Fica ótimo, né? Bem criativo, bem diferente. Quem que colocou alguma? Gente, lê o chat aí pra mim, que eu não quero mexer aqui, senão depois eu me perco. Alguém? Alguém lê? Calma aí, tô entrando aqui. Tá meio travado. Alguém pode ler se ela não conseguir aí, tia irmã? Não tem nada no chat, bro. Deve ser particular pra você. Ai, meu Deus do céu. Porque tem jeito de vir particular só pra mim? Uhum. Ah, eu tenho medo de apertar que depois eu não consegui voltar. O meu tem coisa no chat. O Lucas falou, tá normal. E antes estava escrito travou, porque tinha travado. Ah, tá. Pergunta se ele tá entendendo pra mim. Ô, Faustino, alguma dúvida? Não, pro. Cauã, alguma dúvida? Almeida, alguma dúvida? Pro, o Lucas falou que tá entendendo. Tá. Vitória, alguma dúvida? Não, eu já tive até uma ideia do que fazer. Ai, que delícia! Paixão, alguma dúvida? Ju? Não, nenhuma. Tá, por isso que hoje eu precisava de todo mundo aqui, que acho que ainda tem, não sei se faltou alguém. É assim, vão primeiro em obras artistas expressionistas, apesar que na folha aqui tem eles. Escolhi eu. Aí eu vou me inspirar só nesse. Vai nas obras dele, olha, gostei dessa. Aí vai lá em releitura. Chega lá em releitura. Ah, eu gostei dessa. Porque depois vocês vão ter que tirar essa foto. Eu vou guardar as fotos de vocês, eu vou ver se o professor Orlando quer entrar no meu projeto, aí vai vir primeiro uma grande, aí vai estar escrito exposição virtual, aí depois vem escrito o que é o expressionismo, vai vir a imagem de vocês com as obras de vocês e mais a música. Eu quero fazer uma coisa bem legal. Vocês gostaram da ideia? Sim. Gostaram? Sim. Tá. Então, assim, semana que vem é vir com ideia, não vim com nada pronto. Não quero mostrar ali pro pessoal. Pode me chamar ali no particular. Eu vou liberar semana que vem no particular. Não tem problema, tá?